Baldo tá dançando aqui no hype absurdo, mas... Senhoras e senhores! 3, 2, 1, Baldo Jacaré! Jacaré! Vai, mentira! Vai. Você começou o time? Ele começou o time! galera, o Baldo, todo mundo não começou, viu? Bora lá, galera! 3, 2, começou! É sério, velho? Começa, velho! Vem, conta certo, velho! Tá, 3, 2, 1, já! Ah, ó, antes de mais nada, eu quero deixar minha nota de repúdio que os caras não começaram quando eu falei começou e os caras não começaram no já. Por favor, senhor, manda e-mail pra mim no GP que eu fui. Vou mandar, né? No GP que eu fui, velho. Eles deviam ter ido. Olha o abismo, eu fui. Os caras parecem que não sabem que eu conheço o Sakura há mais de 10 anos, tá ligado? Jabuti! Jabuti! Tem dois aqui, né? Um deles faz um de Mega Man X, eu falo. O Sakura disse que o Jabuti é isso de uma maneira. Ele criou, né? Ele criou o termo. Jabuti! O Sakura criou o termo técnico, velho. Galera, mandou aquele GLGL. E aí rola fight contra as abelhas. Eu que faço aula de apicultura, sei como é que funciona. Mas não vou explicar agora. A gente vê o raio. Ele tá dando uns pulos, ele vai pra segunda nave de abelha do Jorge também. Ele faz aquele double mash mítico. Mentira, não sei se foi double mash, mas ele botou na coxa. Quase um BD1. O raio reclamou. O Jorge olhou pra gente. Eita, quase caiu no buraquinho. Baldo não, raio pedindo arrego, pedindo. Traz o notebook, eu sou cego. Ai meu pé, Baldo botou 5 pilas aqui de notebook no pé do raio. De Super Nintendo, Super Nintendo. Ixi. Famicom, exatamente. Enquanto isso a gente tá tentando ver o Jorge Jepp! Peraí. Jorge Jepp? Jorge morreu! Ele tá me invertindo a tela, velho. A tela tá invertida, eu percebi. Vamos ver, vamos ver. Sempre nova smash aí, por favor, velho. Raio vai pegar a vida porque ele não quer morrer. Enquanto isso, o raio chega no Vavai e espera por 15 segundos a nave se mover. Tempo suficiente pro Jorge se aproximar. Vai, best RNG ever no Vavá. Só que não, né, velho? O cara tá lá muito diverso. Apenas 10 passos. Como é que se diz? Vavá. O Mega Man perguntou pro Vavá. Quantos passos, Vavá? 10 passos. Você eu quero apenas que busque um conhecimento. Vavá Bilu. Vavá Bilu. Dá, dá. Oi? Chega pra entrar na janela, faz isso. Tem como eu entrar na janela? Tem. Tem. A janela, peraí. Levante. Rápido, quando passar isso, levanta e eu viro aqui. Tá melhor agora? Tá melhor? Tá. Você quer dobrar a tela um pouco mais pra frente? Não. Aí já dando desculpa pra ter que aprender, hein? Enquanto isso, a gente vê o Jorge pegando o RNG de 3 passos do ET Bilu. Vavá Bilu. E começa a fase do tio Ben Eu. O raio mandando um burster. Ele mata o coelhinho, era uma vez a Páscoa. Ele mata o outro, mais 3, vai ficar sem ovo. Ele mata o lenhador, vai correndo enquanto o Jorge tá falando com o Zero. Você não vai ser capaz de zerar o jogo, Rex. Ele disse: Só quem pode zerar sou eu. Quero dizer aqui que eu estou com o Luiz do meu lado para fazer os comentários técnicos dessa race de altíssimo nível. Esse é o comentário técnico hoje. Só vai chegar aí, Luiz? Vai rolar 38 insano, vou até aproximar um pouco mais. Eu fui do lado, Luiz, ela vai chegar. Impossível. Aqui já foi. Galera que gosta de ASMR. Não mente, não vai abrir isso. Se alguém tiver alguma reclamação com o Mick, vai na live de twitch.tv/bigbucket990 e reclame do barulho da mesa arrastando. Obrigado, galera. E opa, todo mundo foca aí na tela do Jorge. A gente tá vendo sequências de tentativas de slope jump. Jorge, que não é um especialista. O que é uma surpresa. É, parece que alguém andou praticando. Olha esse slope jump. Pera aí, galera.
Enquanto isso, o Raio tomou uma bolada de neve ali, mata o carinha. Não, tô full lock, quando que abre a primeira porta. GB, entendi. Opa, aperta o split, vai começar a fight. E entra o tio eu, Pen-Pen-Eu. Temos bolinha de... bolinha de golfe, não, é só gelo. Primeiro slide, olha o shot do Shmup. Ele pula. Olha, opa, só um slide por enquanto, mas Raio não consegue subir na parede. Segundo slide, segundo shot do Shmup. Raio falou que gosta do número 7, 7 é o número da sorte. Galera, a voz tem quantos? Meu Deus do céu, que fight horrorosa. Não, foi bom, velho. Bom pro Jorge, bom com esse fair play aí do Raio, né? Quantos slides esse cara não merece? Ó, eu quero dizer o seguinte, Jorge falou pra mim, tenho que preparar um negócio do trabalho, um slideshow. Ele falou com o tio Peguinho que pra dar aquela força pra ele. Será que vai rolar o slideshow? Por enquanto não, mas tio Peguinho falou, fique frio que vai dar tudo certo. Meu Deus! Pois é, meu Deus! O Gigo tá rindo das próprias piradas, velho. Que bom é esse, velho? É, eu estraguei, né? O véio? Problema é a RNG do Runner, né? Ah, o do Bego. E vem o terceiro slide! Bora lá, vai finalizar o Pinguigo com apenas 3 slides. Pra não tá entre a cadeira e o que fazer. Falta só o último slide pra botar o gabarito. Enquanto isso... Raio saindo do stage do Quenger, que foi definido. Foi definido como o Pince. 6 e 4, easy every time. 6 e 4 com a morte, tá ótimo, né? Raio agora está tentando fazer um glitch. Vocês querem saber como funciona esse glitch? Twitch.tv/speedrunbrasil. Todo jogo eu posso ficar parado. Onde é que pula, velho? Verdade, isso não é RPG. Controle Turbo, banido. Controle Turbo de banido, né? Deixa eu pular pra você ver. Muito obrigado. Run Co-op invalidada. Começou agora. É. Olha o barulho, a galera tá falando isso aqui, é o que eu vi. Galera, ó, quantos Iceless o Raio vai tentar? Por sinal, tem que explicar como é que funciona o Iceless, se é que o Raio vai chegar a ponto de fazer o Iceless, né? O cara tá praticamente morto. Como é que faz o Iceless? É. Bom, basicamente, o Iceless é você pegar o Kokoro, que é coração em chinês simplificado. Uma tentativa, o Raio falou que vai ser na sétima. Duas tentativas, o Raio falou que vai ser na sétima. Três tentativas, o Raio falou que vai ser na sétima. Contou, não. Aquela contou sim. Quatro tentativas. Cinco tentativas. Quatro e meia. Seis tentativas. GG, já pegou. É agora! Não, é agora. Run validada, GG. Eu não consigo fazer. Óbvio. Mais uma. Why Jorge so far behind? Jorge falou que vai fazer de prima pra chegar mais perto. Jorge, George Epp is behind Carlos, he died in the first stage of the game. Não queria nada não, velho. Mas o próprio Iceless chamou o Raio de noob, viu? O próprio Iceless falou que o Raio é noob, velho. Aí não. Raio utilizando a estrada de... É, parece que aí o Jorge já tá com a vantagem absurda. O Raio aperta o split, começa a fight contra o Pince. O Jorge tá chegando perto. Ele prepara o leg split e aperta assim que abre a segunda porta. Raio está fazendo aquela strat mítica de você é corno, mas eu não. Tenta se esquivar das chifradas do marido. Ele tá sumindo, o vídeo tá dentro do armário pra visualizar e é derrotado! O Jorge Epp dá uma pulada no som do chifre. E tomou uma corneada, a galera da grande. Opa! Deixou ele com a barra no meio. O rodeio tá bom, mas não saindo tão legal assim. Puxa o apito de manhã dele e vai finalizar! O Quenger! E começa o stage do Storm Eagle. Storm Eagle. Storm Eagle. Nesse stage a gente vai ver o glitch mais divertido de todos. Se é. Talvez o Jorge não seja. Ó, galera, só silêncio aí. Silêncio? Ó, silêncio. Galera. Que não vai dar o quê? Sai de casa, suei pra caramba! Versão censurada, né? Vamos ver se o Jorge vai acertar o tapetão.
Olha isso! Isso é a metade! O Clebão, que tá assistindo aqui, embaixo, tá orgulhoso. Tá orgulhoso que... Nossa, ele botar o nível de habilidade dos jogadores brasileiros da cidade de Mega Luiz, você tá com o chat aí? Recomendo. O que tá acontecendo aí, velho? Look at Luis, intensely staring at the race streak. This is the real life. Com isso, o raio está indo pra fight do Storm Eagle. Lembrando, galera, a cada dive é um shot. É um shot de Garamix. Cada dive é um shot de Garamix. Caralho, copo. O shot é meu? O shot é meu? Com certeza! O copo tá fácil! Então, o meu já tá na metade! Traga outro aí! Começa a fight contra o Eagle! Eu! Storm Eagle! Ele sobe! Finge que vai, não vai! Cospe o ovo! Sai o filhote! Bota dois bichinhos ali! Leva ele, Ronaldinho! Manda o vento! Ele sobe de novo! Opa, não sobe não! Sobe no ventinho! Parece que vai ser God-like Perfect Eagle! God Eagle pra compensar o Pinguigo e o Jorge, que já vai ter que tomar um shot de Guaramix! Dois shots de Guaramix! Três shots de Guaramix! Quatro shots de Guaramix! Cinco shots de Guaramix! Seis shots de Guaramix! Sete shots de Guaramix! Oito shots de Guaramix! RNG padrão Sakura confirmado! E o pão com alho! E o pão com alho! Opa! Opa! Quase vai pro nono shot! E agora, Luiz, o que dizer do stage do Mamute? É uma merda! Eu? Eu não sei de nada, cara. Eu não faço memes ofensivos em ninguém. Cuidado pra não luizar. É, não pode luizar. Olha o raio tentando não luizar. Deu um nervoso aqui. Foi quase. Só pode ser prático. O raio não luizou. O raio não luizou, tá safe. Eu vou luizar. E agora o Jorge entra na fase do Dolphin. Vamos ver como vai ser a situação. Todo jogo é Pokémon, né? Dando o Red Palm. De pé. Eu não acredito. Rai vai fazer uma stretch mítica. Será que ele vai fazer o... merda? Ele vai fazer merda. Enquanto isso, o Jorge tá tentando não luizar. Easy every time. God, God Jorge. Ah não, velho. Jorge que falou que vai fazer o Phantom Grab no coração. Estamos esperando, enquanto isso o raio está indo em direção ao Dolphin. Tá, quantas pokébolas aí, raio? Opa, tem que ver as pokébolas. Bota na outra Master Ball, que é a roxinha. Master Ball tá cheia, né? Tá de boa. Não tem como, dar ruim. Olha o Jorge pegando o Kokoro! Falou, não, vou deixar o Phantom Grab pro Armaldo. Pro Sentiru. A esteira continua rolando, mas o Megami tá parado. Só coloca no teste dele. Começa a fight contra o Mamute! Por que o raio dá um tiro no ar? Não sei. Porque é legal. Ele pode pular. Ih, era uma vez o Mamute capturado facilmente com o Master Ball. Jorge Epp chega. Prepara o timer que ele vai dar um split na segunda porta. Vai rolar aquele 38 insano. Será? Vou ver se será? Vai rolar mesmo. Vai, com certeza. Eu quero pedir pra todo mundo aqui se preparar que nessa run vai rolar uma música a capela. Ah, sim, com certeza, Sato, que gosta muito da, pode da música, vamos estar. Vai rolar a música a capela, né, Sato? Pode. Oxi! Já sabe. E entra no stage do Primeape. O Insta que tá de lado da Insta dos dois aí, pra rolar uma música. Não pode. Essa tá banida. Essa mais 18 não pode não. A gente faz uma versão light. Aí. Versão light. Só a capela. Ah, do. É, do X2. Eu vou gostar? Não. Não, só pra ir pra onde? É no Primeape. No Primeape. Aí eu uso aquele monstro lá do Enterprise pro... Ok, vamos lá para o Pinguim. Olha o sexo aí, galera.
Peraí, velho, faz o Alex aí, Randers. Esse foi o momento do Luke Scholar. Luke Scholar na tinta da pintura inteligente. Enquanto isso, o raio vai avançando no stage do Primeape. O Luiz se levantou, tá só de fazer a cara dele. A melhor câmera para qualquer momento. Notebook Stacy. Guaramix. Vida mais leve com diversão. E pra você inicial, Brasil. Laranja, a gente tá cansado de comer esse aqui depois de 4 horas de live. E o quarto é o cidadão master cremosinho. Da fase adulta da galera do dia do Ceará, né? Da fase adulta do Luiz. Nossa, é literalmente a velocidade. E pianos. E começa a bate contra o Primeape, Easy Every Time, aquele socão de gelo no Maguila. Prepara o split. Prepara o split, Jorge aí que sempre split na segunda porta. Opa, opa! Alguém... Olha o Gold! Olha o Gold! É, nessa fase é Gold mesmo, velho. Alguém fez, mas também a roda foi um bolo. Aí não reparei. E começa a fight contra o Primeape, ele manda aquele burster. Volta o gelinho. Opa, opa! Repara na tela do raio, vai começar a fase do Senchuru. Vou me afastar. Sim, eu vou até sim. Pra cozinha, velho. Vai tudo barulho, né? Chegou comida? Não, manda aqui, tipo. Calma. Não, os pinguins, enquanto isso o Jorge avança, vai em direção ao carrinho. Ele se prepara, mandando raio nos inimigos. Pode com delay. Opa, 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 é a virada, é a virada. Vai virar, vai virar. Quer virar? Não sei, não sei. Slogan, por favor. Não deu, eu queria mandar um slogan, mas eu não pensei nada na hora. E o Jorge vai, pega o coração. Ele avança e não, o fair play do raio não foi o suficiente, mas tá colado. Será que o raio vai fair playzar? Raio, não conta com o segundo revisit aí não, viu? Só pra você saber mesmo, velho. E lá vai o Jorge. Ele entra, primeiro revisit do... Pera aí, primeiro visit, né? E raio split na segunda porta. Jorge vai splitar. Tudo vai depender do RNG do... Do Fleco. Do Fleco. Fleco. Não, é aqui é padrão FIFA 2014. Opa! Opa! God! Meu Deus! Olha a virada! Olha a virada do Jorge! O que é isso? Meus friends, meus amigos! Olha a virada do Jorge! E virou! Vai, Jorge! Jorge Então, tipo, o Jorge está na frente. Não é isso, eu tô olhando. Ah, tá. É porque ali tá. Eu tô olhando os dois. Olha a virada do Jorge. É, o Jorge virou. Virou. Ele é muito bom, velho. Mas, Jorge, como é que é a estrete do fogo? É porque outra família, né? Outra família. É verdade. Um é primo, outro é amigo. Você é um sato, velho. Você é sato, mas sato é que nem Silvio. Não, velho, aceite, velho. Wilson. O Jamilson. O Wilson não é nem segundo nome, velho. Se ele fosse quem de sato, então era o João. Era João Silva Geral. Não é quente, né, velho? LOL. É, seu irmão então é João Silva. Ó, é. Oh, mandaram já. Se Raio fosse em São Paulo, aí só acha que a vida vai ser. Vai ser parecido.
Mas a família veio de São Paulo. A família dele veio de São Paulo, antes de vir do Japão. Ah, é? Japão e São Paulo. Antes de vir do Japão. São Paulo, Japão, aí depois foi tipo. É. Opa! Nem tem como. Meu Deus, tá praticamente empatado. Não, o Raio tá na frente. O Jorge Epp acabou se abandonando um pouco. Tudo é possível. Tipo o Raio caindo no espeto aí. Opa, não é não, hein? Enganei vocês. Olha o double jump. Ui, o Jorge Epp deu despawn. Olha o fair play reverso. Tudo vai depender da fight do Octopus. E ambos fizeram um acordo de cavaleiros. Que eles vão tentar se jogar se o Octopus mandar um tornado. Aí não. Fogo? Não sei, não faço. Isso existe, Jorge? Isso existe, Jorge? Conta pra gente aí. Existe. Firewave? Firewave no Octopus? Aí eu vou te falar pra lá. Presidiário! Sem referências políticas, pra não dar treta, dando treta. Começa a Splatoon. Partida de Splatoon. God R&D pro raio. Meu bicho ficou parado 10 anos, velho. Meu Deus, véi! Enquanto isso, o Jorge falou, não. Se o Raio pegou a fight boa, vou tomar o Infinity. É, o Raio teve uma RNG um pouco melhor, mas compensou o Arna... A fight foi uma bosta, velho. Velho, não, na moral, na moral, o Raio pegou God Eagle. O Jorge pegou 8 dives. Mas o Raio pegou 7 slides. O Jorge morreu na intro. O Raio pegou dois slides. O Raio pegou dois slides. O Raio pegou dois slides. Ele tava errando o último mesmo. O Raio acertou. O Raio acertou. Sim. O Raio acertou. É, vai ter a fight contra o gato de Ving Ling. Como é? Xing Ling. Xing Ling. Xing Ling. Ele pode fazer pra ela. Ele pode. Ele pode. Da minoria. Midoriya. A galera assistiu o Boku no Hero? Não, sem spoiler. Não, mas a gente vai assistir. Não, ela vai assistir chat. E ele tem a contagem pra... Eu não quero saber, sem spoiler. Ou desculpa, então não vou dizer porque eles são do Durango, não. É isso aí, não tô dando. Eu posso contar. Deixa eu ver isso aqui. Né? Ah, aí não, olha aí. É pra Bolívia. Esse é pesado, fica bonito. Sabe que não vai ser bonito? A emoção dessa corrida. É. Isso é emote do Jabuti, velho. É emote do Jabuti pra galera pegar referência. Meu Deus. Olha o Jorge Epp, não fez a rota waterless, a rota mais rápida. Até valeu, eu preciso de um drop. Sabe o que eu pensei, velho? Eu pensei que o Mega Man é o All for One, velho. Ele tá absorvendo todos os poderes pra ele, velho. Que isso, olha o cara aqui. Você mandou um spoiler grande, velho. Eu não lembro como é que a gente só assistiu a primeira temporada, velho. Como, velho? O Mega Man tava no Mega Man. Mas então não assistiu a primeira temporada, velho. Eu não, eu não. Get Good, o anime do ano passado. O cara tá errando. Olha o raio babaca, vai começar a fight contra o Sting Chameleon. Essa é a barreira de spoiler. A diferença entre os dois não tá muito grande. Ah, é o raio que tá na placa, velho. Ok, eles trocaram. Olha o Muriçoca aí. Tá de boa, man. Só tira sangue. Ah, olha o raio errando o tiro, dando a chance do Jorge de alcançar por pelo menos meio segundo. Que isso, você tá tentando isso, mesmo. Que isso, é esse Jorge? É, mas o Jorge. RNG. É, Jorge. Jorge tem um problema da RNG, né? Que. Eu sei o boss na cabeça. Os últimos três eu carreguei. Ah, ele só é fraco, mas só amorosa. Por isso você ataca com chifre. Aí ficou com 4 HP. Velho, vocês já mataram os 8 bichos também? Eu passei tanto tempo cantando a música. Eu cansei tanto tempo. Passei tanto tempo cantando a música da armadilha, velho. Passou muito rápido, velho.
Nath perdeu. Você tá conseguindo atorar, hein? Atorar, hein? Olha o raio, ele tá indo pegar o coração do pinguigo. Depois dessa coisa, agora eu entendo porque as pessoas batem palma. Também, né, velho? Quando, só de acertar alguma coisa, a galera tem que bater palmas, velho, porque do jeito que tá aí, né? Babaca, velho. Aí, ó, agora vai fazer stretch de Fire Wave Slope Jump. Será que o Jorge vai fazer? Eu mandei pra história, mano. Fire Wave. Pega o Kokoro, marcha pra pausar e sai. Fire Wave. O diferente é o Jorge. Vamos ver se ele vai fazer um Slope Jump. Isso pode validar ou invalidar a run. O Jorge deu uma risada, ele falou que é, já tá invalidada, eu não vou fazer. Oh! Quem era o Jorge, hein? Mudou completamente. É só pro meme, velho. E agora começa a sequência de revisites. Raio sequer pensou em tentar fazer o Phantom Grab. Jorge falou, eu vou fazer, eu pratiquei escondido. Eu pratiquei, eu vou fazer e vou receber mais palmas. Mas ele esconde o controle, pô, pra galera não tá piada e frete. Olha lá a tentativa. Quase. Ah, não foi. Quase 2 metros abaixo do subpixel. É porque é subpixel frame perfect. Ele falou, foi? Não, é que ele sempre fala de subpixel. É verdade. Subpixel frame perfect? Não lembro especificamente desses dois combinados, mas subpixel é direto. E agora começa a sequência de revisites. É, e por enquanto não tem nada pra fazer. Fica pra alguém, né? Agora não, pera, ele morreu. Não. Agora não. O Raio tem que morrer 5 ou 4 vezes. Até você consegue acertar o pulo. Não, conseguiu, morreu. Não, professor, tá na cola. E o Raio não morre. Mega Man agora já é um sprint, melhor do que 5. Eu nunca se perdeu. É sprint que já fez. Tu morreu? Então, posso errar no meu vídeo. Terceiro, capa. Só morreu. Bom. É a boca, não. É verdade, ele fez isso aí. Não sei se agora, velho. Agora não vai dar, mas agora em fuga. Foi só uma Red Emerald e bota nesse vídeo. Mas acho que o jogo tá muito boa, velho. O Gui ficou bolado com a morte e foi quebrar a casa. Já mudou o chamado pro Slow essa camiseta aí, velho? Já. O Dudu Leste falou ali, né? Não, não vai ter Hadouken, não. Hadouken Skip! Hadouken Less! Hadouken Less, você tem. O Jorge não vai fazer a corrida pra barra logo, velho. Também vai fazer. No dia que eu descobri isso, eu fiquei tão feliz da vida, velho. Que funciona aqui? Eu não sei, eu ainda falei com alguém perguntando se salvava, e depois eu percebi que tipo, tem um tempo que ele fica sem poder dar conta. Oh! Aí, boa! Viva a Faith! Oh! Nice! Uou! Olha no batalha do raio. Aperta aí, velho. Estrada virada! Jorge Eco vai estar na frente! Meu Deus do céu! Tá red! Não, pra ter que definir do zero! Olha a vantagem do raio! Lembrem-se que o raio... Peraí, foi game over agora? Tá cincado, velho! Tá cincado! Vamos ver quem vai errar o Leap of Fate! Ou o raio de novo! Ou o Jorge Eco! Tava indo pro ruim, mas o raio acertou! Foi! Vamos ver quem vai... Opa! Não! Muito frame com o bichinho invisível nessa tela, velho. Conversa. Olha, desculpa. O Jorge tentou um option select agora. Sim, já. Que isso? Olha o raio, tentando fazer o Valar Skip.
Deu bom, mas vamos ver a segunda fase pra ver se vai dar bom mesmo. E Before Softlock, capa. É, pode dar Softlock. Eu acredito que vai dar Softlock. Olha esse Shine Zero. Ah, Mega Man, eu estou marreado. Eu esperei na hora errada. Pô, fui até pegar um drink ali. Como é que faz, né? Quero agradecer a presença de todos, porque agora tá rolando um Vavá Skip do Zé, do Jorge Epp. Vamos ver se vai rolar o Hadouken. Olha o Jorge Epp, vai dar o dash. Hadouken pra esquerda. E acertou! Raio tentou fazer... Foi o Quang Skip? Foi o Skip do Quang, Raio? Foi? Não ouço nada porque a galera tá gritando, mas se vocês ouviram, foi o que o Raio falou. O Raio acabou errando. O Raio acabou errando. O Hadouken tomou o chifrado, olha o corno! É a hora da virada! Jorge Epp se aproxima. Ele vai indo invisível. Raio tá tendo que fazer a fight com o Torpedo. Jorge Epp tomou porrada, ele se cura. Não está indo safe, mas ele vai conseguir chegar de Hadouken. Olha o tempo. É porque eu estou na frente de todo mundo aqui, não tem o que fazer. Olha o Jorge, vai mandar o Hadouken. E o Toro tomou. Taurus, toma o Hadouken. Evolução de Pince. Olha o raio. E Splita. Ariados. Ariados. Really good R&D, cara. Muito difícil, muito difícil, né? É, essa parte é difícil. Raio, qual é a fraqueza da aranha? Qual é a fraqueza do Quenga? Qual é a fraqueza do Root? Qual é a fraqueza do... D-Rex, né? Sei lá o nome daquele bicho. Qual é a defesa do... A fraqueza dos olhos do Run da Bangda? É, eu acho que... Meu Deus, deu... para de dar pau. Velho, alguém clipa aí, esse foi o tutorial de como matar os bosses de Mega Man X. Isso aí. Pera, mas qual é a fraqueza do Sigma? Do Sigma? Não tem. Do Sigma é Hadouken. Dá pra Jaros Mask é. É outro ataque. O Sigma. Véi. Sigma. É, lightsaber é Hadouken, velho. Fraqueza do. Do Doge. Fraqueza do William. Fraqueza do William também é Hadouken. Shout out pro Doguinho. Doguinho que falou, ah, não tem primo pra ganhar não, vou nem doar. Jorge Epp tá indo pra fight do Pengigo. Ele dá o pulo e manda o Hadouken. Ah, eu tento subir. Esse é o stage que a galera me mata muito, né? Porque é Pengigo, Eagle. Meu Deus, velho. Eu vou tomar Vegigo. O que foi isso aí? O que foi isso aí, velho? Olha, no quarto de coisas derrotando. O que foi isso? Meu Deus! Pode espirrar normal, velho. Dá nada não, a gente aguenta. Ah, bicho. Ai, acontece. Faz parte. Se você chegar aos 40, ó. Aí eu acho que a gente fala, mas eu já tô com 42. Foram 4, só que o primeiro eu errei, caí, deu e errei. Não, é, rango da banda, mas eu acho que é a última forma. É verdade. Olha o raio, vai mandar o Hadouken. Errou, acertou! God, R&D vai vir um azulzinho. Não, que RNG ruim. Jorge Splita. Raio tenta destruir o nariz, destrói. Olha o vermelhinho. Vem, Dandanzinho, o menino retadinho e o raio mata. Olha o Hadouken. Não vai dar pro Jorge Epp. Glass R&D, Jorge Epp também pega o mesmo RNG que o raio. Vamos ver se a execução é do mesmo nível. Jorge Epp acaba não destruindo a naregueta. É, agora Jorge Epp destrói o Rangda. Agora falta o Bangda.
E GG. Esse é o Bang, né? Eu nunca soube, velho. Você acabou de resolver o mistério da minha vida. De nada. Eu nunca soube quem era Bang e quem era Bang. Vamos tentar ver agora. Vou mandar pesado. O armadilho skip. Raio é cego. Ele não tá encontrando o pixel, mas deu bom. Ele falou: vou mostrar que sou bom mesmo e vou pular. Essa é a fraqueza do armadilho, né? Não pulou. É, fraqueza do armadilho é skip. E agora a gente vai tentar ver. Vai rolar Hadouken lá, né? Vai tentar mandar aquele. É Hadouken! Jorge Pierre! Vai mostrar a verdadeira fraqueza do armadilo! Soft reset. É muito bonito. Soft reset. Não, velho. F12, né? Enquanto o Jorge tenta matar o armadilo, vamos ver o Raio fazendo o É Hadouken! Ó, sincado! Ambos na tela branca ao mesmo tempo! Basicamente é Kuma, velho. Basicamente é Kuma. O Hadouken é até X. É X em qual jogo? Marvel vs Capcom. Quem tá lá? É claro, Kuma. Quem sendo a tela branca do pro Akuma? Ainda é, velho. O X. Foi o X, né? Foi o X. Não, foi o Akuma, depois de viajar no futuro. Então o X é o Akuma? O Mecha Akuma. Mecha Akuma. É o Cyber Akuma do Marvel Street Fighter, velho. Meu Deus. Olha o Jorgep, vai tentar mandar o Hadouken. É efetuado com sucesso depois de utilizar o E-Tank. Raio mata os peixes, ele falou, gosto de sushi, mas não assim. E começa a parte contra o Octopus. Enquanto isso, o Jorgep vai chegando no Mandrill. Será que ele vai mandar tiro de gelo ou ele vai YOLO? YOLO Strategies é a prova do 35. Será que ele vai safe? Fui. Morreu três vezes. Opa, mandou um Hadouken. Maguila pulou, mas no retorno tomou um jab. Tomou raio? É raio. Pera, você tomou raio? O raio tomou raio? O raio tomou raio, velho. É raio. Jorge. Jojo. Raio com Jojo. Raiokun agora vai contra o Dolphin, easy every time, esteira indo pro lado certo. Ô, velho, a galera tá pedindo aí o Serelex pra... Quer dizer, a mãe do pessoal tá pedindo o Serelex, né, velho? Vou mandar aqui o Serelex pra mãe do Ice, velho! Ela que adora a Raze aí de Mega Man X2. A mãe do Ice, velho. Muito mais. Também do Ice. Opa, o raio conseguiu. Eu não vi porque eu tava fazendo um Serenex, mas o raio acertou a fraqueza do carrinho. Dino carro. E agora, o último stage do jogo. Quem será que vai ganhar o jogo? Eu lembro. Pace de 38 insano aí o raio. Vamos ver se o raio vai morrer. Raio pausou, já viu. Eita, zero vida. Se eu morrer, não muda nada. De segunda, acerta o Hadouken. A gente pode ser. Aí vai fazer uma strat diferenciada. Vamos ver a fight contra o Doguinho. Opa, eu ouvi fair play? Eu ouvi fair play? E. Sua é gol, Jorge. Mentira, fair play, eles querem terminar sincado e vai dar draw. Zilvarela. Doutoral. E esse foi o Sigma Lightsaber. Ah, eu sou Sigma. Essa é a primeira e única vez que você vai me ver, pois você vai morrer aqui. Valeu, Guilherme. E era uma vez o William. E agora começa a fight da Majora's Mask, vamos ver. Eu conheço um cara que morreu aí em PB Pace tem pouco tempo. Não foi maneiro! Não foi maneiro mesmo! Vamos lá! Olha o raio! Ele manda. Opa! Pisou na patinha, escorregou! Caiu três vezes, não tá indo safe! Olha o Jojep! Começa a fight contra a Majora's Mask! Opa, caiu da mãozinha, família Adams! E mata o Sigma GG! Raio levantou, a galera não ouviu por causa da pausa. Raio falou, Jorge, Cycle Zero pra você. Eu fui esperando, pô. Tomou um sol de guitarra. Eu vou deixar, né? Jorge, presta a finalizar.
Vamos ver qual será o tempo. Opa, caiu. Eita, na mãozinha da família do finalizou. O pastel! Paulo fala! Cadê o pastel? Ô Luiz! Cadê o pastel? Pastel! Aonde, velho? Ó! Vocês estão em cima, velho. Tem quatro pastéis aqui, velho. Tá em cima do pastel, velho. Tá em cima do pastel, velho. Realmente. Que nojo. É um pastel. Eu não lembro, eu só vejo pastel. Você não tá vendo pastel, velho? Parece um velho. Parece, velho. O Jorge tá mais fresco. Não parece isso. Velho. Que tipo de pastel você come? Vocês já comeram pastel? Pastel com lixa. Ah, o seu é com purê. Não vou falar nada, que aqui também tem, né? Pastel assim, com purê. Então tá de boa, tá safe, tá safe. Não, não, não. Tem batata com purê? Mas tem bala. Perdido. Só, vamos ler só a descrição aí dos créditos do jogo. A história é a seguinte. O Sigma diz... X, após derrotar o Sigma, foi capaz de pegar o 38 insano. O Sigma diz. O X pegou um 38 insano. Com isso, ele pode pegar um avião direto para a Alemanha. E assim vai ser capaz de fazer uma run com aquele cara de Berlim e pegar um 38 insano no X2. O seu pastel. Mas, será que esse foi realmente o Sigma? Vou dar spoiler, galera, porque a gente tem que preparar a setup da próxima run, já que a gente gastou uma hora, né? Não vai querer ouvir a música de Pokémon aqui não, velho? Dá pra usar... Dá... Dá fast forward aí, velho. E como é o outro? Eu tirei o... Digo, a verdadeira pergunta é... Is there any fresh Prince song coming up? Oh! Dragonar, next year... We'll come here. No. Oh, 2020. You will come here and Lois will be here and you will sing live for everybody here the Fresh Prince of Mimex. Olha que coisa, velho. Que isso, velho? Não, garoto de Berlim. Oi? Garoto de Berlim. Garoto de Berlim. Garoto de Berlim. Garoto de Berlim é do sul. Ele tem essa música, velho? Existe essa música, garoto de Berlim. É porque é o Edith do Jovem. Essa música é real. Supla, velho. Não conheço a música, não. Desculpa, a música é feia. Não, essa música é boa, velho. Até chegar no refrão. Até chegar no suco. Depois ela fica. E galera, essa foi a run de Race de Mega Man X com a vitória do Gigo em cima do Jorgep. Que é o Madu. Eu só ganhei porque eu tô jogando monitor com o Jorgep. Ah, que isso, velho? Foi uma race de alto nível. De verdade, foi no League of Legends. Eu fiquei invisível. Vocês dois morreram lá, tá de boa, velho. Tá de boa. A gente morreu do mesmo jeito, velho. Velho, vocês jogaram incrivelmente parecido pra duas pessoas diferentes, velho. Vocês jogaram bem demais pra... Dois tempos são distantes. 52, 39 e 40 lá mais em casa. Não, foi empate, foi empate. Velho, eu só vim com o Titan, né, velho? Tá dizendo quanto no Titan? Horrível. 38,2. É como diz nas regras. Você tá certo. O tempo começa quando começa o time e termina quando para o time. É, exato. Luiz tem o ponto. E splita quando entra na segunda porta. Vamos pro setup, velho. Vai atrasar mais. É mesmo. O Gui vai fazer o jogo que é bom. Só que eu posso sobrevivir. Ó o Luiz aí concentrado. Nem ouviu. Nem ouviu. A música de Pokémon aqui, Gui. Você se importa se explicar antes do 35, Luiz? O time do CD é. Bom, galera, só falar ali, ó, cadê a produção Aka Iriko? Música de Pokémon, pô. É, música de Pokémon, essa música é muito boa. Olha, Iki! Iki! É o
Wick, o jogador. Olha o Sato, uma composição de música! Sato, você é qual do Sato? Ó, oh, peraí. Você compôs a música desse jogo. Não, peraí, peraí, para tudo, velho. Race invalidada. Race invalidada. O Caio trabalhou no jogo. É, o cara da produção do jogo tava jogando, velho. Não vale. Todo mundo sabe que Stacks não compete. É, porque não compete. Porque nem o cara. O, é rarada, né? O cara do Tekken, não, não pode não. Tinha Sato. É, era ele. Tava escrito R Sato. Não era nenhum, ele era um ancestral com mais dois. R-Sato. O quê? Obrigado por jogar. Peraí, galera, peraí, galera. O que é isso? Eu tô ouvindo som estranho? Não. Não. Peraí, peraí. O que é isso, galera? Porra, anda logo. Eu tô ouvindo um som estranho. Será? O que será isso? O que é isso, cara? Eu não sei se será que é um signal? Que som é esse? Que som é esse? Parece dínamo também. Com a nossa. Você pausou o jogo, não? Não, tá com a música. Foi mal. O jogo quebrou. Ah, ah, ok. O que é isso? Eu sou o Sigma. Eu quero dizer que todos os cremosinhos da SpeedD vão ser sequestrados. Não. Até alguém ser capaz de zerar a run de Mega Man X2. Ha, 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 ha. Você é o único que pode me derrotar, Jorge. É porque é de japonês pra português, as coisas mudam de ordem, pô. Exatamente. A cara do saco, do saco é do terra. Bom, valeu galera, vamos preparar o setup pro Mega Man X2.